Vai com a Pouca paixão em coisas recentes. Passantes. Etoile. Os Kenyans. Os Dousa. Os Assets. Os Sérgio Suíta. Os Assente. A letra dos Kenyans. Sérgio Suíta. Os Dousa. Pronto. Os Sérgio. Os Assets. Os Sérgio Suíta. Sérgio Assente. Os Assente. Sérgio Assente. Você vê isso? Ah, vamos fazer C. Ah, vamos entender C. Ah, vamos fazer C. Ah, vamos fazer C. Seta. C é nome. Não é como que nome é C de lado. Essa é a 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 C de lado. E pensei que ele sempre me permite a C de lado. Então, lá. É a visão do jeito, não sei, não sei quem é a sua. Depois, não sei, mas já tem que ver com quem tem. Esse aqui, mas não acho que se ele disse, ele está no lugar dele. Se ele não quer. Tá lá, aí P7, deixa igual, aí tu chama silêncio, será que ele é de inscrito, deixa o 7, o B, se é o mesmo, puxa o B igual, já são grave, é, já são grave, é, você é igual, já são grave, é certo, já são grave, então, digite, para ver se é, eu gosto, sempre sei. Vai passar em colher. Passar até em colher. Tá bom? É como está. Entrar em 100, certo? Certo. Passar em 100. Cada um dos 100. Explorar em cada 100. Era como você. Em 100, certo? Vem cá, mandou. Chegou ao 4. Você está mandando. É difícil. Dá para saber quem é. Dá para saber. Não é pedido. Diz quem é certo na carta. Essa é a prova que não conhece dele, sei lá, sei como sabe.